Olá, jovem, está começando mais um Falando de Parapente e hoje eu vou falar sobre cuidado para não queimar a sua vela. Eu vou pedir para você se inscrever no canal, deixar um joinha, compartilhar esse vídeo se você gostar, me seguir no Insta e a página Falando de Parapente no Facebook. Também vou convidar você para conhecer a loja do Falando de Parapente aqui no endereço que está aqui embaixo. Tem o link aqui na descrição, entra, clica aqui na descrição. É, vai lá conhecer a loja do Falando de Parapente, tem a camiseta oficial, tem camisetas com estampas relacionadas a voo. E se você pretende, né, presentear alguém no Natal, ou gostaria de presentear um amigo secreto, alguma coisa assim, é uma boa pedida. Então já vai e faz a sua compra, porque demora um pouquinho para chegar, tá? Tá demorando entre 10 e 15 dias. E provavelmente perto do Natal vai demorar mais. Então, e aí me perguntam por que que demora tanto? É porque a camiseta é feita uma a uma, tá? Então demora um pouquinho. Mas é muito boa a malha, muito boa a impressão, vale a pena, tá? Vamos lá falar então, cuidado para não queimar a sua vela. Existem algumas situações que podem botar em risco o seu parapente e podem queimar a sua vela. Então vou alertar aqui pelo menos três situações que eu me lembro que pode danificar a sua vela, pode queimar a sua vela e complicar a sua vida. Uma delas, e talvez a mais comum, é a cinza do cigarro, né? Quando você está numa rampa onde tem pessoas que estão fumando, pode ser que aquela cinzinha, aquela fagulhazinha que voa do cigarro, caia no tecido e faça um furo na sua vela. Já vi acontecer, já vi esse tipo de furo. E o que acontece? Às vezes você nem fuma, mas tem alguém lá na boca da rampa observando a condição e você tá aqui atrás e aí essa pessoa tá fumando ali e ali voa a fagulhinha com o vento e cai em cima da sua vela. Isso é um problema. E aí quem fuma, vou até alertar aqui, gente, toma cuidado, tá? Com fumar na boca da rampa, tanto com a vela quanto com o incêndio florestal, né? A gente viu aí nos últimos tempos. Vários incêndios acontecendo aí, então podendo evitar sempre é bom, tome muito cuidado. E esse pode causar furos na sua vela, não que vai incendiar a sua vela, mas pode causar furos e causar danos, né, materiais aí na sua vela. Então todo cuidado com rampa que tem muito turista, rampa que não tem controle de acesso de turistas perto da vela, pode acontecer sim de uma fagulha do cigarro furar a sua vela. Essa é uma das situações que você tem que tomar cuidado. Outra situação que você tem que tomar cuidado é aonde você pousa. Muitas vezes, como eu falei, tiveram várias queimadas ultimamente e a gente encontra, né, locais que parecem propícios para se pousar, que ou se você vê numa necessidade de repente pousar, mas que tem ali que está sujo de cinzas, né? O problema de estar sujo de cinza vai sujar a vela, mas ok, tem vezes que você não tem opção, vai ter que pousar num lugar desse. Mas o problema mesmo é se tiver ainda alguma brasa nessas cinzas. Isso também em rampas que o pessoal faz fogueira, rampas que não são oficiais, que vai uma galera à noite lá, faz uma fogueira, faz um luau e tal. Aquelas cinzas que estão ali no chão podem estar quente ainda, pode ter brasa debaixo delas. Que podem danificar o parapente, né? O parapente, você sabe, ele é feito do material, o nylon dele, ele é como é que se diz? É um polímero, né? Aquilo se encosta calor, ele, né, vira um plástico praticamente. Eu brinco, eu falo que vira uma garrafa PET se encostar o parapente no calor, né? Então, você podendo evitar pousar em locais que ainda tem cinzas. Uma, para não sujar o equipamento. Outra, para de repente não deixar ele cair sobre um toquinho ali que tem uma brasa. Às vezes já não tem fumaça, não tem nada, mas aquele toquinho na parte de baixo dele ali tem uma brasinha. E essa brasinha pode realmente danificar o parapente e te causar aí um prejuízo, certo? E aí a gente vai para a terceira situação, e essa talvez seja a mais comum, e eu já vi pelo menos dois ou três casos desse. Né? Acabei de me lembrar de um aqui, mas eu falo depois. Vamos lá. Esse que mais acontece realmente, talvez até você conheça algumas histórias aí com relação a isso. Com
com relação à moto. Quando você vai para a rampa de moto ou consegue um resgate de moto. Tem algumas motos que o escapamento é lá embaixo, sem problema nenhum, mas tem motos que o escapamento é alto. E às vezes a mochila você põe nas costas e a mochila tomba meio de lado e acaba caindo, repousando em cima do escapamento. Já aconteceu com amigos meus, tá? De gente perder a vela. Já aconteceu de um amigo de perder vários painéis da vela, precisou trocar vários painéis da vela. Já aconteceu de só chamuscar. Ou seja, já tenho três casos aqui, pelo menos, para falar. Talvez você saiba de algum, se souber, narra aqui embaixo. Escreve aqui para mim. Porque parece ser bem comum acontecer isso. Né? A moto é um recurso legal para a gente voltar do pouso, ou às vezes pegar uma carona, ou mesmo ir para a rampa. Só que tem esse perigo, né? Ela tem um escapamento ali muito, muito, às vezes, próximo, né? Da onde, da traseira aqui, meio alto. E aí, se a mochila não tá alinhadinha nas costas, ela cai um pouquinho de lado, o que é normal numa situação de resgate, numa situação que você pega uma carona, você tá com o saco de roubada ao invés da mochila oficial, aí cai de lado esse equipamento, ele encosta no escapamento ou fica mesmo na frente do jato de calor. É problemático, né? Não só encostar no escapamento, mas como ficar na frente do jato de calor, vai danificar o equipamento e pode causar um sério prejuízo, mas sério mesmo, a ponto de perder o equipamento. Perder selete, às vezes perder vela, pode causar um estrago enorme. Então, muita atenção quando você for de moto para rampa, ou for pegar uma carona, ou for ser resgatado, de repente, de moto. Então, atenção para não derreter o seu equipamento no escapamento da moto. E uma última que eu lembrei, já aconteceu, é uma suspeita. Não sabemos se realmente foi isso ou não, mas um amigo meu teve um equipamento danificado uma vez, e a única coisa diferente que ele fez foi ser resgatado com um saco de roubada. Ele jogou o equipamento em cima, num bagageiro de um carro. Só que esse bagageiro estava no sol e ele tinha alguns estrados de alumínio. E ele acredita, porque o tecido estava aqui normal, e formou como se fossem queimaduras e rasgos nessa direção, assim, ó. E bem no formato desse estrado que estava em cima do carro, em cima do bagageiro. Então ele suspeita muito que seja esse bagageiro. Não ficou comprovado, o pessoal da oficina não soube dizer se realmente foi uma queimadura ou se foi um ataque químico, mas pelo formato das ranhuras, né, do problema no painel do parapente, muito provavelmente aconteceu quando ele jogou em cima do bagageiro. Né? E esse bagageiro estava exposto direto ao sol e era de alumínio, né? Então estava muito quente aquilo ali. Pode ser realmente que esse calor afetou ali o parapente. Então atenção com relação a isso. Se você tem também algum relato de parapente que queimou em bagageiro, em caçamba, muitas vezes tem caminhonete que tem aquela capota marítima, né? E nas laterais tem um alumínio ali, aquilo ali ferve também, né? Tomar cuidado com isso, quer dizer, se você tem algum relato com relação a isso, puder deixar aqui embaixo também para ajudar os amigos, eu agradeço, porque me parece que é uma situação que pode acontecer. Então, ó, se você tiver também alguma experiência com relação a parapente que queimou por algum motivo, né, que não são esses que eu citei, deixa aqui embaixo também para a gente alertar o pessoal. É muito mais uma questão aí de alerta, de consciência. Porque assim, é raro acontecer, né? Tanto o cigarro quanto a questão do carro, do bagageiro, a questão do escapamento da moto. Mas acontece, como eu te falei aqui, a questão da moto eu conheço três já que aconteceram. Então parece ser comum, é bom a gente ficar esperto, tá certo? Se você tem algum relato, sabe de alguma coisa que já aconteceu nesse sentido, deixa aqui embaixo para alertar os colegas, ok? Dito isso, então, eu vou pedir para você entrar na loja do Falando de Parapente,
para conhecer, né, para ver lá as estampas que tem. Tem estampa oficial e toda semana eu coloco uma estampa nova. Aliás, não é toda semana, semana sim, semana não. Eu tô colocando de vez em quando, tá? Então entra lá para conhecer e se você já conhece, entra lá para ver o que tem de novidade, tá? Gostou de alguma coisa, pede já para chegar até o Natal, tá bom? Até as festas de final de ano aí para você, de repente, trocar um presente aí com um colega, um amigo secreto. Beleza? Então, combinado assim, se você gostou desse vídeo, por favor, compartilha, deixa um joinha, me segue no Insta e a página Falando de Parapente. E eu volto depois, obviamente, falando de parapente. Valeu!